Oi, amores, tudo bem com vocês? Cá estou para trazer mais uma resenha babadeira de lançamento, daquele jeitinho que a gente gosta, boa e barata. Eu estava dando aquela passadinha básica, eu juro, gente, eu fui apenas comprar um remedinho para dor de cabeça, sabe, na farmácia, uma dipirona, e a gente dá aquela olhada básica e eu encontrei o lançamento da Embeleze Novex cacau e óleo de amêndoas. E sério, eu olhei e falei, eu preciso testar. Vocês já tinham me pedido resenha há um tempão e eu não encontrava, então eu fui assim, sabe, com quem não quer nada na farmácia, comprar um remedinho. E acabou que eu encontrei, eu comprei a máscara, só tinha assim um quilão e também um shampoo. Então só comprei a máscara e o shampoo, testei e vim correndo, é claro, contar pra vocês se realmente vale a pena. Essa máscara aqui, ela é nutritiva, é para ser encaixada na etapa de nutrição, é uma linha bem nutritiva. Se você gosta dessa etapa de nutrição do cronograma capilar, você vai gostar dessa resenha. Cola aqui comigo, não sai daqui sem antes conferir o vídeo completinho, mas já deixa aqui logo no início do vídeo aquele likezinho para me ajudar e se inscreve no canal. Se você é novo, nova por aqui, acabou de chegar, se inscreve, vem pra cá fazer parte desse nosso canal e compartilha aí esse vídeo com a família, com os amigos, com todo mundo. Ative as notificações que é pra você receber todos os vídeos em primeira mão. Agora vem comigo. Essa linha aqui da Embeleze Novex Superfood Cacau e Amêndoas, como o nome já diz, toda a linha contém o extrato de cacau na composição, contém óleos de amêndoas. Essa linha aqui é bem nutritiva. Se você tem um cabelo ressecado, você vai amar, porque é uma linha liberada. Eu vou começar falando do shampoo, que é nutritivo. Ele é branquinho, perolado, muito cremoso. E ele não resseca, gente, em nada os cabelos. E ele é muito bom mesmo para quem tem o cabelo ressecado, porque ele é liberado low pool, ele não tem um sulfato forte, então ele vai limpar sem ressecar os seus cabelos, principalmente para quem tem um cabelo muito ressecado, como eu falei. Ele é liberado low pool, ele tem o óleo de amêndoas, tem o extrato de cacau, ele é muito bom mesmo. Eu achei que ele não ia dar conta de limpar, sabe, o meu cabelo, de tão nutritivo que ele é. Então eu lavei o meu cabelo por duas vezes com ele, só que ele deu conta de limpar sim e deixou o cabelo muito hidratado. Se você quiser, você pode estar fazendo o seu pré-poo, aplica um óleozinho nas pontas ou uma máscara, que não vai ressecar em nada as suas pontas, apesar que ele não resseca, mesmo se você não fizer o pré-poo, mas é bom que você faça para proteger as pontas dos cabelos. Então eu lavei o meu cabelo por duas vezes com ele. Eu paguei, eu acho que foi R$10 nele, eu não me lembro quanto eu paguei, tá bom? Mas não foi um shampoo caro. A linha da Embeleze, né, Novex, não são produtos caros e isso é bem legal. Então, a máscara eu só encontrei de quilão, eu não achei da menor. Eu gosto sempre de comprar menor para testar o produto. Caso eu não goste, eu não vou desperdiçar, né, gente, tanto produto assim. Então, essa máscara aqui, ela é bem nutritiva também. É para você encaixar na etapa de nutrição do seu cronograma capilar. Ela tem na composição a glicerina, ela tem também o óleo de amêndoas, o extrato de cacau, tem o ácido lático, ela tem o amido de milho, que deixa o cabelo mais alinhadinho, o óleo de soja. É uma máscara que tem aquele fundo branco,
Ela é branca com aquele fundo transparente, né? Quer dizer, então ela assim derrete nos cabelos. Eu vim aplicando ela no meu cabelo e ela simplesmente desmaiou o meu cabelo. Assim que você vai aplicando, ela vai desmaiando, só que ela espuma um pouquinho. Então você aguarda aí uns 3 a 15 minutinhos, que é o tempo de pausa dela. Se você quiser um resultado assim mais condicionante, um resultado mais levinho, você deixa 3 minutinhos. Mas se você quer uma nutrição mais potente, você deixa aí uns 15 minutinhos no cabelo, coloca uma touquinha, ou se não tiver, coloca uma sacola mesmo e aguarda aí uns 15 minutinhos. Que foi o que eu fiz, eu aguardei esse tempo, depois eu só enxaguei o meu cabelo. Eu não apliquei nada para finalizar, porque eu queria deixar o resultado, né, só da máscara para não interferir. Então eu não apliquei nada. Como eu não comprei o creme de pentear, eu deixei o meu cabelo secando naturalmente, só penteei ali, enxaguei, penteei e deixei o cabelo secando naturalmente. E ela simplesmente deixou o meu cabelo bem nutrido, daquele jeito que eu gosto. Eu amo essa etapa de nutrição. É a etapa que o meu cabelo mais gosta, porque eu tenho um cabelo com muito frizz, um cabelo muito levinho e um cabelo alisado, né, gente? Então, o cabelo que é alisado, ele costuma gostar muito de nutrição, porque a nutrição deixa o cabelo mais alinhado, ajuda a reduzir o frizz, então isso é bem legal. Então, o resultado foi de nutrição. Ela deu essa hidronutrição no meu cabelo, essa hidratação com nutrição, deixou o meu cabelo com menos frizz, mais alinhadinho, deixou um brilho bem legal. Eu gostei muito do resultado. Ela deu um resultado assim muito legal no meu cabelo. Eu paguei, eu acho que foi 15 reais nesse quilão aqui. Eu não me lembro, mas eu acho que foi 15 reais. Porque é um quilão, né, gente? Eu não achei a menor. Então essa daqui é um pouquinho mais cara. E na farmácia que eu comprei é tudo caro. Então ela tava de 15 reais. E sério, eu amei o cheiro dessa linha, muito bom, muito gostoso mesmo, muito bom. Tem um cheirinho de perfume assim, não é cheiro de nada assim de fruta, nada do tipo, tem cheirinho de perfume e não fica o cheiro no cabelo. Pena que não fica, meu cabelo tá com cheiro de limpo, é um cheirinho gostoso, até lembra um pouquinho a máscara, mas não é um cheiro forte. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha. E eu já estou suando bastante, né? Porque tá um calor aqui de 50 graus no Rio de Janeiro. Normal, né? Fazer o quê? Então, meu cabelo, ó, já tá todo molhado aqui. Bem úmido, né? Aqui, porque eu tô suando. Mas olha só como o cabelo tá bonito. Um cabelo alinhado, brilhoso. Olha o brilho que ela deixa no cabelo. E eu tô cheia de cabelo branco, porque tá na hora de pintar esse cabelo. Olha só o brilho que dá no cabelo. E a máscara também é liberada, tá, gente? Ela é totalmente liberada para as técnicas low e no pull. Não tem parafina líquida, parabenos, petrolatos, silicone na composição. Ela é realmente muito boa. Muito boa, tá vendo? Ela é branca e ela tem um fundo transparente, é bem consistente. Se você deixar assim, ela vai escorregar, mas demora. Tá vendo? Ela demora pra cair. Não é uma máscara molenga e olha que tá bem calor, mas não é molenga. É uma ótima máscara nutritiva pra você que quer um produto bom e barato. Eu recomendo essa máscara aqui para o seu cronograma capilar. Aí, na etapa de nutrição, eu gostei muito e o meu cabelo ama. Diminuiu bastante o frizz do meu cabelo, porque eu tenho muito, né? Então, diminuiu horrores. Eu gostei muito, gente, sério. O meu cabelo tá bem bonito. Eu gostei mais dela do que... Já vou adiantando aqui, ó. Já tô falando que eu gostei mais dela do que a de maracujá. Porque o meu cabelo gosta mais de nutrição. Mas quem gosta mais de hidratação vai gostar mais da de maracujá. Eu gostei mais dessa daqui porque o meu cabelo ama nutrição. Então, essa linha
cacau e amêndoas da Embeleze, tá aprovadíssima. Vale a pena porque são produtinhos bons e baratos, então isso é muito legal pra gente que não pode estar dando aí, né? 100 reais em uma máscara, ninguém merece. Então esse produtinho aí vale a pena. Mais um lançamento aí aprovadíssimo por mim e eu espero ter ajudado vocês. Deixem aqui abaixo nos comentários quem já testou, se gostou, se não gostou, se quer testar. Deixa aqui, tá bom? Que eu vou lá dar aquela curtida e bater aquele papo com vocês. Não sai daqui sem antes deixar aquele likezinho pra me ajudar e se inscreve no canal. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!